Olá, sejam bem-vindos a mais uma edição do Bem Fazer, porque o bem que se faz... Faz bem. Faz muito bem. Eu quero trazer aqui uma fala de um padre que eu achei muito interessante. Eu vou trazer aqui para vocês. A virtude da caridade é quando você se doa uma vez, duas vezes, 3.000 vezes, quantas vezes forem necessárias, né? E se isso finalmente, né, se tornar o seu jeito de ser, é porque realmente você é uma pessoa super caridosa. E não é pesado sorrir, não é pesado dar atenção, não é pesado ouvir o problema do outro quando você está cheio de problemas também. E aí ele chega numa conclusão de que não é pesado ser para os outros porque alguém já foi por mim e também já foi por você. Verdade. A todo momento temos a chance de ajudar os amigos, familiares, colegas, vizinhos e conhecidos. Mas você já parou para pensar se essa atitude de estender a mão ao outro pode ser benéfica para você? Ajudar e ser solidário faz bem à nossa mente, ao nosso corpo. Ajudar as pessoas ao nosso redor nos ajuda a reduzir até os níveis de estresse. Ao ajudar os outros, você se percebe como relevante dentro da comunidade que você vive. E dessa forma, válida, e você invalida, você... Valida a si mesmo. Valida, né? A si mesmo, né? E por mais delicada que seja a sua realidade, ou a realidade aí ao seu redor, quando você ajuda o outro, acaba também aumentando o seu otimismo. Ser solidário também te torna uma pessoa muito mais feliz. É com essa palavra que a gente inicia a edição deste programa, com felicidade. Nesta edição você vai conhecer a história de Zilda Arnes. Você também vai conhecer o trabalho realizado pelo Instituto Mãos Unidas, que tem uma iniciativa aí bem bacana de bibliotecas comunitárias e muito mais. Agora, eu te convido a assistir um vídeo bem legal e na volta a gente comenta sobre ele, tá bom? É com vocês. A vida são deveres que nós trouxemos para fazer em casa. Quando se vê, já são 6 horas. Quando se vê, já é sexta-feira. Quando se vê, já é Natal. Quando se vê, já terminou o ano. Quando se vê, não sabemos mais por onde andam nossos amigos. Quando se vê, perdemos o amor da nossa vida. Quando se vê, já passaram-se 50 anos. Agora é tarde demais para ser reprovado. Se me fosse dado um dia, uma oportunidade, eu nem olhava o relógio. Eu seguiria sempre em frente, iria, jogando pelo caminho a casaca dourada e inútil das horas. Eu seguraria todos os meus amigos, que já não sei onde e como estão, e diria: vocês são extremamente importantes para mim. Eu seguraria o meu amor, que está há muito à minha frente, e diria: eu te amo. Dessa forma, eu digo: não deixe de fazer algo que gosta devido à falta de tempo. Não deixe de ter alguém ao seu lado ou de fazer algo por puro medo de ser feliz. A única falta que será desse tempo que, infelizmente, não voltará mais. Muito bacana esse vídeo, né, cara, que fala muito do tempo. É algo que o tempo, para mim, ele pode parecer o tempo para você é outro tempo. Outro significado, né? Outro significado, exatamente. Mas o que a gente tem que levar em consideração é que a gente precisa aproveitar o nosso tempo da melhor maneira, né? E aí a gente deixa aqui um questionamento para você que está acompanhando o programa. Como você tem acompanhado, como você tem aproveitado o seu tempo fazendo coisas boas? Bacana. Então é só continuar que você vai ter um universo muito melhor ao teu redor, pode ter certeza. É preciso ter olhos para observar o tempo, né? É algo muito precioso, importante. Né? Muita gente vê o tempo como um inimigo, mas ele, na realidade, é nosso amigo, é uma ferramenta para nos lapidar. Eu tenho aprendido a ver o tempo dessa forma. E, gente, tem um outro vídeo também que a gente preparou, que particularmente é muito fofo, muito lindinho e também bastante significativo, muito profundo. Vamos ver ele agora. Tá bom? Tá. Mas come o seu nhoque de polvo. Ah, mãe, tá bom. Esse polvo não é de verdade, né? Não. Então tá. Ele nem fala e nem cabeça dele, né? Só tem cabeça dele. Não tem cabeça. Isso aí é só as perninhas do polvo picadas. Ah, e a cabeça?
pessoa tem tá no mar? Tá lá na peixaria. O moço cortou assim? Cortou. O quê? Pra gente poder comer, senão a gente ia ter que engolir inteiro. Mas por quê? Pra comer, amor. Igual corta o boi, corta a galinha. Hã? A galinha? E quem come também? Ninguém come a galinha? É, é os animais. É? É. Mas vamos comer o nhoque? Come a batata, então. Só batata e só arroz. Tá. Nem o povo, é os animais. Tá bom. Todos esses são os animais. Peixe é os animais. Povo é os animais. Cães são os animais, vaca é os animais, porco é os animais. Outra vez comer os animais, eles morrem. Não gosto que eles morrem. Eu gosto que eles ficam em pé. Tem que cuidar deles, não comer. Tá certo. Então come a parte da batata e do arroz. Tá bom. Por que você tá sonhando? Não tô chorando, não. Eu tô emocionada com você. Eu tô fez uma coisa ainda. Então come. Não precisa comer o polvo, não, tá? Tá bom. É isso aí, gente. Vocês viram que coisa linda? É essa pureza de criança, essa inocência. E por trás dessa inocência, uma sabedoria que já vem da essência do espírito dessa criança, que tocou de tal forma a mãe dele que desmontou a mulher e desmonta também quem assiste esse vídeo. Eu fiquei extremamente emocionado com a sensibilidade desse bebê. Realmente um vídeo muito lindo e super válido de ser mostrado aqui no programa, né? Bom, nós vamos mostrar agora um projeto bem bacana intitulado Caldeirão de Bibliotecas, que são algumas bibliotecas localizadas em diversos bairros aqui de Fortaleza que decidiram começar a trabalhar em uma rede bem articulada. Inclusive, Lígia, numa outra edição do programa, nós tivemos aqui a Biblioteca Viva, que faz parte também desse conglomerado de bibliotecas comunitárias. Um trabalho lindo. Pode rodar. Eu sou Rafael Montag e eu estou aqui para falar um pouco a respeito da rede Caldeirão de Bibliotecas. Essa rede Caldeirão de Bibliotecas é uma pequena rede hoje, ela foi criada recentemente, mas embora as bibliotecas que estão nessa rede já são bibliotecas que já têm anos de trabalho aqui em Fortaleza, né, nas periferias de Fortaleza, mas ela é uma rede que nós criamos, né, para melhor nos organizar e poder gerir os nossos espaços e poder conseguir recursos, né, nos fortalecer enquanto rede para que possamos avançar nos trabalhos que já fazemos em cada biblioteca. A Rede Caldeirão ela possui hoje três bibliotecas, que são a Biblioteca Viva, uma biblioteca que fica aqui no Barroso, a biblioteca onde eu estou agora, a Biblioteca Ocupação, que fica no Antônio Bezerra, e a Biblioteca Adianto, que fica nas Goiabeiras. A Rede Caldeirão, apesar de dizermos que temos essas três bibliotecas que fazem parte dela, elas não são bibliotecas que estão de algum modo padronizadas pela rede. Elas são espaços autônomos, espaços que possuem cada um uma característica própria. A característica em comum dessas bibliotecas é que elas são espaços que emprestam livros, mas também possuem uma vida cultural em torno delas. Se vocês quiserem, por exemplo, saber um pouco mais sobre cada uma delas, vocês podem buscar no nosso Instagram. E nós também, e vocês podem também entrar em contato conosco através do número 85997789928, seja para doação de livros ou então para saber como vocês podem contribuir, né? Outras formas de contribuir. Obrigado. Gente, é realmente lindo, né, Lígia? Olha,
Tudo que envolve a cultura, o saber, o conhecimento é importante. As pessoas precisam aprender a gostar dos livros, a gostar de conhecimento, porque é do conhecimento que vem os pensamentos, e dos pensamentos a gente consegue definir um governo, consegue definir o rumo da nossa vida dentro do nosso seio familiar, nossas convivências no dia a dia. Então, a educação é uma ferramenta muito importante. Exatamente. E é por meio da leitura que a gente traz esse ressignificado, assim, desses projetos sociais existentes nas comunidades, principalmente na periferia aqui da capital e Brasil afora, né? E aí, quando você envolve projetos de leitura envolvendo crianças, adolescentes, é por aí que as coisas têm um começo interessante, porque a partir do momento que elas desenvolvem essa paixão pela leitura, elas vão se destacar na escola, elas vão se destacar dentro de casa, no mercado de trabalho. E é um processo, né? É um processo natural das coisas. Então é muito bacana, parabéns a esse projeto, né? Esse grandiosíssimo projeto que estimula crianças à leitura e tudo mais. Muito bacana. E é tão gostoso a gente mexer com a nossa imaginação. Eu lembro quando eu era criança, a minha avó lia para mim uns livrinhos da igreja, né? E eu ficava ouvindo e ficava imaginando tudo, e aquilo ali vai mexendo com a cognição da criança, com a imaginação. Isso é muito importante. Bom, gente, agora eu quero só dar uma reforçada nas nossas redes, que é @bemfazeroficial, Instagram, o e-mail, que é projeto@casadevovodedé.org, e pedir para você se inscrever no canal da TV Dedê, que é o canal da Casa de Vovó Dedé, e curtir, apoiar, abraçar essa ideia, tá bom? O Bem Fazer volta já já. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Doe R$ 9,90 e tenha acesso a um conteúdo musical exclusivo da Casa de Vovó Dedé no Dedeflix. Deixe a música tocar a sua alma onde você estiver. Bom, gente, nós vamos assistir um vídeo do Instituto Mãos Unidas. Os serviços prestados pelo Instituto visam a integração social e a assistência na área da saúde física e mental. Meu nome é Isabela, sou voluntária do Instituto Mãos Unidas e queria fazer um convite para você participar desse trabalho de amor que auxilia centenas de famílias, de crianças, de idosos. Vem ajudar como você puder, como voluntário, fazendo doações de leite, alimentos não perecíveis. Aceitamos depósito em conta bancária. Vem participar, vem fazer parte desse trabalho do amor, Instituto Mãos Unidas. Aqui é onde acontece aqui todo o estoque aqui da cesta básica. O pessoal aqui trabalha toda semana, organizando todas as doações que a gente recebe, de acordo com os vencimentos dos alimentos e de acordo com as cestas que a gente prepara para os nossos assistidos. Então a gente está muito contente aí de estar participando do Instituto, que está cada vez ajudando mais pessoas, levando amor, levando compreensão. Então a gente convida vocês também para estar nos ajudando. Estou aqui para convidar a cada um de vocês, a cada coração, que venha participar, fazer parte desta família, fazer parte do Instituto Mãos Unidas, fazendo todo um trabalho
de doação, de atenção, de colaboração a essas famílias que nós queremos muito abraçar. São centenas de famílias, centenas de crianças que nós estamos fazendo um trabalho há muito tempo. E agora, com o Instituto Mãos Unidas, nós podemos todos juntos dar as mãos. Instituto Mãos Unidas, seja voluntário! Olha, gente, bom saber que existem projetos como o Instituto Mãos Unidas, né, que faz a diferença na vida das pessoas. E para você que está em casa, que está acompanhando e tem uma instituição que quer participar do nosso programa, manda um e-mail, é o projeto@casadevovodedé.org. Tá aí também o nosso arroba, né, que é o Benfazer Oficial. Aproveita e se inscreve também no nosso canal e ajuda a gente a fazer o Benfazer cada vez melhor, tá bom? Verdade. A gente volta já já. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Doe R$ 9,90 e tenha acesso a um conteúdo musical exclusivo da Casa de Vovó Dedé no Dedeflix. Deixe a música tocar a sua alma onde você estiver. Estamos de volta do intervalo e você conhece Zilda Arns? Eu te convido a assistir com a gente a história da Zilda, que é um verdadeiro exemplo de força e coragem. Ela que dedicou a sua vida inteira à atenção pediátrica a vários brasileiros. E seus conhecimentos ao próximo, enquanto esteve neste plano, mudaram e ainda mudam a perspectiva de vida de muita gente até os dias de hoje. Vamos assistir, tá lindo. Filha de Gabriel e Helena Steiner, Zilda Arns nasceu no município de Forquilhinha, em Santa Catarina, no dia 25 de agosto de 1934. Ainda jovem, começou a estudar medicina na Universidade Federal do Paraná. Escolheu a profissão como missão de vida e seguiu pelos caminhos da saúde pública. Em 1983, fundou a Pastoral da Criança, um programa de ação social da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil. No início, era apenas um grupo de voluntários com o objetivo de ajudar famílias pobres a evitar a mortalidade infantil com a disseminação do uso do soro caseiro. Ao longo de 25 anos, expandiu o programa, que chegou a alcançar 72% do território nacional, além de 20 países na América Latina, Ásia e África. Este trabalho mudou o destino de milhares de crianças. Foi então que, em 2006, Zilda Arns recebeu a indicação ao Prêmio Nobel da Paz. Em 2004, a missionária recebeu da CNBB outra missão semelhante: fundar, organizar e coordenar a pastoral da pessoa idosa. O amor pela causa humana e o reconhecimento mundial renderam a ela títulos de cidadã honorária, prêmios nacionais e internacionais e dezenas de homenagens de governos, empresas e universidades. Mas em janeiro de 2010, Zilda saiu de Curitiba e partiu para Porto Príncipe, no Haiti, onde faria uma palestra sobre o trabalho desenvolvido para um grupo de religiosos haitianos. Era o dia 12 de janeiro, quando um terremoto devastou a cidade e matou centenas de pessoas. Ela foi uma das vítimas. Que exemplo, né?
como dito no vídeo, ela fundou a Pastoral da Criança e ajudou bastante famílias carentes, né? E ajuda até os dias de hoje, levando a educação, o combate à desnutrição. Gente, é um trabalho incrível, e que até os dias de hoje está aí, mudando a vida de várias mães e de várias crianças, né? De 0 a 6 anos, esse trabalho engloba. Gente, é um trabalho lindo, a Pastoral. E falando em saúde, a gente apresenta a vocês a Associação Casa Azul, que é uma entidade que desenvolve projetos e campanhas sociais voltados à humanização na área da saúde. E o que é mais legal desse projeto é que eles produzem aí uns bonecos capazes de fazer um elo entre as crianças e os médicos, né, Leitão? É o chamado projeto Bonecar, criado pela Associação Casa Azul. Eles confeccionam bonecos de pano para serem utilizados como instrumentos terapêuticos, né, ou de incentivo à saúde. O principal objetivo dos bonequinhos é despertar a identificação, sendo importante recurso no tratamento terapêutico e em diversas situações, como para a elevação da autoestima, para auxiliar na realização de procedimentos e momentos difíceis, né? Como a quimioterapia, hemodiálise e em longos períodos de internação. Vou contar uma história de uma casa azul. Um lugar cheio de pessoas reunidas para ajudar outras pessoas e espalhar solidariedade. É muito grande o poder de transformação social desta casa. Diante de tantos afetos, passou carinhosamente a ser chamada de Casa Azul. Hoje, maior, tornou-se uma associação sem fins lucrativos, movida pelo amor do trabalho voluntário. Dentro da Casa Azul, existem bonecos muito especiais que criam um elo entre as crianças e médicos. E existem bonecas preparadas com dose especial de amor. Mais de 700 crianças e 200 mamães estiveram com seus bonecos companheiros em hospitais. Que tal você conhecer hoje esta casa? E para você que deseja ser um doador adquirindo os bonecos, é só acessar o site e encontrar um boneco. E pode ter certeza que você estará contribuindo para levar mais leveza, alegria e segurança às crianças hospitalizadas. É isso aí, gente. Maravilhoso projeto. Então, se vocês quiserem ajudar aí, tá aí as redes sociais, façam a parte de vocês da maneira como vocês puderem. O nosso programa fica por aqui, mas é com muita alegria que a gente finaliza mais uma edição do Bem Fazer. Quero dar um beijo especial aqui a toda a equipe técnica, né, que está aqui o tempo todo com a gente, nos ajudando, nos auxiliando, nos aguentando, mas é para o bem. Um abraço especial para a Neide Costa, Moda Feminina. Um beijo especial no seu coração, tá? E até semana que vem. É isso aí, gente. Fiquem com Deus e até a próxima edição do Bem Fazer. Tchau, tchau. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra ti. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito no universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morado em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim?